mais uma edição da Feijoada Saco Roxo. Aqui em São José do Rio Preto é uma das mais famosas, é onde reúne a grande sociedade de São José do Rio Preto. Eu quero dizer a grande, porque é muita gente da sociedade que a gente vê aqui nesse evento. Sim. E ela tem esse diferencial, é isso mesmo? Isso mesmo. Boa tarde, pessoal. Eu sou o Guga. E esse é um diferencial que, apesar de ser uma festa grande, numa quantidade enorme de pessoas, o legal que a gente gosta e que passa para todo mundo, que na verdade é uma reunião de amigos. Então, tá sempre todo mundo, parece um aniversário grande, porque o pessoal se conhece, fica esse clima gostoso, tem muita gente e, felizmente, muita gente do bem, muita gente amiga, conhecida, se divertindo. Pois é, só para relembrar, como é que tudo começou? Começou através de um aniversário, né, do pessoal, a gente juntou numa festinha e nisso começou a ficar grande e tomar proporção, porque foi chegando gente, o pessoal gostaria de participar, teve uma edição, teve outra, foi aumentando e a gente viu que era uma oportunidade da gente juntar todos os nossos amigos e demais pessoas também nesse clima que está hoje. E dá para fazer para todo mundo, que é o que está acontecendo. E agora a gente já está na 7ª edição. Pois é, mas Guga, tem um lado solidário ainda desse evento? Tem também. Desde o começo, até mesmo, por ser uma festa de uma turma de amigos, nós sempre tivemos uma preocupação de fazer algum projeto solidário, essas coisas. Às vezes não muito exposto, mas... isso começou desde o começo e ainda perpetua, e eu tenho certeza que vai continuar sempre, apesar de ser uma festa, naquilo que a gente puder ajudar, nós vamos continuar ajudando. Então, parabéns aí para você, e eu tenho certeza de uma coisa, a festa está bombando, eu já estou aqui há quase 2 horas, e vai até que horas hoje? Hoje é até às 10, começa às 13 horas, a gente sempre convida para o pessoal chegar cedo, porque parece que passa muito rápido. Quando a festa é boa, parece que ela já passou, mas é isso daí. Um abraço, tudo de bom. Obrigado, valeu. Aqui mais um integrante da Feijoada Saco Roxo. Mas vem cá, festa bonita, com gente bonita, é mesmo para muita gente, né? Exatamente, esse ano é a nossa 7ª edição e a gente está esperando aí uma média de 1.800 pessoas, entre patrocinadores e convidados. Acho que talvez passe. Pois é, mas hoje nós temos aí, quem chega aqui no Vila Conte hoje, o que que ele pode esperar dessa feijoada? O que vai acontecer? Além, lógico, da deliciosa feijoada, né? Além da comida que é espetacular, que o buffet proporciona pra gente, nós vamos ter o gelato da Borelli, nós temos mega atração, que é o Arte Popular, que é a Samara. E agora está começando, nesse momento, pela primeira vez na história de São José do Rio Preto, juntos no mesmo palco, Mike Renato e Tony Kleber, que é um sonho meu e hoje está se materializando. Agora, por curiosidade, quantos integrantes fazem parte desse grupo? Então, o nosso grupo da comissão de festa, nós somos em 8. Dentre eles tem o Felipe Borges, que hoje a senhora sabe muito bem. Não, 2 não puderam vir. Isso. Foi o Vitor, lá, que é Otoboni, que ele tá lá em Curitiba. Tem mais o filho da Mirtz, que tá lá em Cuiabá, que não pôde vir, né? Exatamente. Mas só que o grupo num todo, nós somos em 30 integrantes. E é uma turma muito animada, muito bacana, que a gente procura ao longo do ano sempre fazer o bem. O resultado também dessa festa, a gente consegue ajudar um pouco as pessoas necessitadas também. Olha, adorei estar com você. Sou eu que agradeço. Grande beijo, boa sorte. Obrigado. Que tudo transcorra às mil maravilhas. Se Deus quiser, é o que a gente espera. E ano que vem, tamo aí novamente. Olha aí quem tá aqui na festa. Aliás, a festa hoje aqui na feijoada do Saco Roxo está completa. Só gente bonita, só gente bem antenada. E você está aqui também dando o seu recado, vem participar do evento. O que você está achando? Nossa, Cida, estou muito feliz. Primeiro que você está aqui, eu adoro sempre te encontrar. Segundo que Rio Preto sabe fazer festa bonita, né, Cida? É. Essas feijoadas são imperdíveis. A feijoada do Saco Roxo eu venho todo ano. É uma festa linda. Pelo pouco que eu vi, eles vão surpreender com muito mais, com certeza. Ao que me consta, aqui em São José do Rio Preto existem mais ou menos umas 20 feijoadas. Você vai em todas? Porque todas que eu vou,
você tá? Você e seu marido, né? Olha, a gente gosta bastante, eu procuro ir em todas, prestigiar todo mundo. É claro que nem sempre a gente consegue estar em todas as festas, mas sempre que tem uma festa desse nível Rio Preto, eu tô dentro, com certeza, Ciro. Bom, aí a vida tá boa, você tá sempre aí junto com as redes sociais. Tá bombando, né? Acho que eu me descobri, viu, Cida? Agora eu me descobri influenciadora, agora ninguém me segura. Mas sim, tô amando essa vida. E de estar com vocês sempre, de estar sempre em bons eventos, é sensacional. Prazer em tê-la aqui, viu? Beijo, tudo amor, de bom pra você. Programa Cida Caram, só vai pro intervalo, daqui a pouquinho a gente vai voltar. Não saio daí. Eu tenho mais novidade pra trazer pra todos vocês. É noite de festa, é noite chique aqui na região sul de São José do Rio Preto. Isso tudo porque está sendo inaugurada uma sede maravilhosa, a Slavit. Para quem vai conversar comigo e contar um pouquinho dessa história, é a proprietária, que é a Jorge Paulino. Jorge, que coisa linda! Eu nunca vi e nunca podia esperar que aqui em São José do Rio Preto fosse inaugurar uma loja que eu quero dizer assim, tão completa, com objetos tão bacanas. Mas o que vem ser a Slavit? A Slavit é uma empresa que já existe há alguns anos no mercado, em torno de mais ou menos 8 anos. Eu sou proprietária da loja há 1 ano e 8 meses, mais ou menos, e é uma empresa que atua no segmento de festas e de como receber bem em casa. Então, aqui a gente só trabalha com locação de peças e a gente busca tudo que há de mais moderno, de mais impactante no mercado, para que a gente possa trazer para os nossos clientes daqui de São José do Rio Preto e da região um acervo diferenciado. Pois é, eu acredito que aqui na região nós não temos também nada igual. Até São José do Rio Preto a gente vê empresas que competem com você, mas são menores. Porque aqui, por exemplo, eu estou vendo aqui prataria, eu estou vendo louças maravilhosas, eu estou vendo copos, taças, de tudo um pouco para decorar uma festa. É isso mesmo, né? E você atende, por exemplo, uma festa até quantas pessoas? Ah, não, a gente atende festas até 500 pessoas, 600 pessoas, e a gente pode atender até muito mais. Então, assim, mesclando peças, a gente consegue atender festas grandes, mas também a gente atende aquele jantar íntimo, aquele jantar em casa, pequeno, só para as pessoas que querem receber bem os seus convidados. Então, a gente atende de tudo, fazemos de tudo um pouco. Pois é, mas eu tenho algo assim para deixar de testemunho aqui. Por volta de novembro de 2018, eu comemorei, muita gente sabe disso, que acompanha meu programa, 40 anos de colunismo. E eu precisava de peças que decorassem a minha festa, precisava de copos, precisava de taça, precisava de tudo. E essa moça, com seu profissionalismo, me atendeu, mas me deixou assim, extremamente feliz, porque eu falei, gente, que máximo. São José do Rio Preto cresceu e, comercialmente falando, a Slavit veio para ficar. Você está de parabéns. Eu estou encantada com tudo que estou vendo. Muito obrigada de coração. É um prazer, Cida, atender você e atender todas as pessoas, porque a Slavit é feita para vocês. Então, assim, a gente pensa, todo o acervo que a gente pensa, todas as compras, é para atender nossos clientes. Então eu fico muito feliz com o seu feedback e espero que todas as pessoas estejam satisfeitas e a gente sempre busca o melhor. Então a gente está trabalhando sempre para melhorar. Pois é, mas eu quero que você fale um pouco mais do que você tem aí para atender. Então, por exemplo, a pessoa vai fazer uma festa e ela quer também, além dos objetos para decorar o evento, os copos, as taças, ela quer também a sugestão sua para escolher um buffet. Você teria isso? A gente faz isso. Nós temos muitos parceiros, nós conhecemos muitas empresas em Rio Preto. Nós não decoramos, mas se chega uma mãe aqui, quero fazer a festa do meu filho, a gente consegue atendê-la, a gente consegue montar uma mesinha, a gente consegue fazer qual é o bolo, quantos doces, então a gente monta, tanto que a gente tem mesas aqui exclusivas para isso. A mamãe tira foto,
e depois reproduzo em casa. Que maravilha! E esse prédio? Porque eu tô vendo aqui que é um espaço enorme, né? Que você está implantando a sua loja. Uhum. É, quando a gente estava lá, assim, eu comecei a perceber a necessidade de mudança. Em primeiro lugar, para atender o público final. O público final está para essa região. Então, assim, as pessoas reclamavam um pouco da distância, falavam que assim, era difícil estacionar porque estava muito perto da Andaló, mas aqui a gente conseguiu atender. A gente consegue atender o público, a gente consegue atender os nossos grandes clientes, decoradores, bufês, floristas, e num local único, porque a gente tem a entrada por aqui, a gente tem carga e descarga. Então, assim, esse lugar foi escolhido a dedo. Ai, que bom! Agora, você também tem toalhas, né? Guardanapos também, é isso? É, a gente está implantando uma linha têxtil muito grande agora. Guardanapos, a gente tem mais de 20 cores de guardanapos neste momento e a gente quer implantar mais, né? A gente precisa atender porque hoje em dia as festas, elas são bem temáticas, bem coloridas e cada hora o cliente quer uma coisa diferente. Então a gente procura atender todo mundo. E as toalhas? Toalhas a gente está implantando neste momento. Ah, quer dizer que as toalhas estão começando agora? Sim, sim, já foi feita a compra e a gente está esperando chegar as toalhas. Móveis ainda não? Móveis não. Móveis a gente tem grandes parceiros, amigos que a gente indica. Ah, que legal. E eu vou até dar uma dica para você. Eu tenho certeza que você sempre escolhe o melhor de mais bom gosto. A Festar. Com certeza. Festar esteve no meu evento também, fez um trabalho profissional maravilhoso. Então a gente tem que mais é torcer para que tudo dê certo, que você seja feliz nos seus negócios, que você fixe residência aqui em Rio Preto, porque é muito importante que pessoas como você, empreendedora, venham para cá, geram emprego e traz essas peças tão lindas para decorar qualquer evento. Eu fico muito feliz, muito grata, muito obrigada pela presença e obrigada por todo o carinho. Bom, vamos deixar o endereço aqui. É Avenida Juscelino Kubitschek de Oliveira, a famosa JK, 3764. Para fazer um projeto tão bacana como esse que nós estamos vendo hoje aqui, só tinha que ser de profissionais de alto nível. Estou falando de Lisandro Piloni, estou falando aqui também com o Flávio, né? Mas Flávio, como é que foi o projeto? Como é que vocês começaram a execução? Olá. A nossa primeira reunião com a Georgia, ela queria um projeto descolado e super moderno. E foi a partir daí que nós desenvolvemos esse projeto para deixar realmente essa pegada mais descontraída, bem urbana, usar bastante cimento queimado e coisas mais descoladas. Dá um abraço do Lisandro. Gosto muito dele, adoro o trabalho dele. É um profissional muito bacana. Parabéns, viu? Obrigado. O projeto ficou lindo. Obrigado. Logo da entrada aqui do Slavite, a gente vê um arranjo maravilhoso de flores. E hoje em Rio Preto nós temos grandes profissionais, maravilhosos profissionais, mas a Juraci sempre ganha um destaque especial, principalmente por mim. E eu estou muito feliz porque você continua fazendo um trabalho maravilhoso. Eu nunca vou me esquecer dos 40 anos de colonismo que eu comemorei, onde você assinou toda a parte floral. E eu realmente tenho muito... Eu vou aproveitar essa oportunidade para te agradecer. Mas vamos falar um pouquinho sobre a Slavite. Como é que você vê o trabalho da Georgia aqui em Rio Preto? Primeiro, eu que agradeço a você. Slavite, ela tem peças bem refinadas para todo tipo de festas. Sempre que você procura algo refinado, tanto do rústico, quanto do clássico, quanto de outras peças também, você encontra na Slavite. E a Georgia está vindo com um trabalho maravilhoso, sempre renovando peças, sempre buscando novidade. E isso para a gente é muito importante. Bom, você viajando, como sempre, Brasil afora, né? Sim. Cada vez que eu vejo o trabalho de vocês nas redes sociais, eu fico encantado, porque falei, como que pode uma mulher, uma artista como essa, fazer tudo isso? Ah, obrigada. A gente viaja muito, temos viagem ainda ao final desse mês, ao mês que vem, então a gente atende toda a região. Isso aí. Parabéns para você. Obrigada. Boa sorte. Eu convidei uma chefe de cozinha, que é a Gabi Melo, e convidei a Thalita Cunha, porque a Thalita é que começou tudo isso aqui. Ela é Patrícia Mozaquato. Mas você, Patrícia, parou.
E você deu continuidade ao seu trabalho como decoradora, tem feito trabalhos lindos. Eu venho, vou em festa sempre que eu vejo lá decoração assinada por Thalita Cunha. Eu fico muito feliz por você, viu? Obrigada, Cida. A Slavite foi um sonho que eu idealizei, concretizei, e foi muito legal encontrar uma pessoa que pudesse dar continuidade com tamanho êxito, assim, aqui em Rio Preto. Isso que eu esperava mesmo ver a cada dia aqui em Rio Preto, e a gente precisa, nós decoradores, precisamos sempre de coisas novas. E enquanto eu pude, eu trouxe, mas depois eu sabia que a Georgia faria isso com bastante propriedade. Nossa, eu estou encantada com tudo que eu estou vendo. Tá lindíssimo, né? Gabi, hoje a gastronomia é sua, né? Que você está servindo aí? A gente quis fazer coisas diferentes, com apresentação diferente. Então a gente tem um tartar de filé, a gente tem um queijinho coalho grelhado na hora, a gente tem nhoque de mandioquinha passado, palitinhos de cenoura e pepino. Tem várias coisas, várias surpresas. Tudo com as peças da Slavite. Então, e o que você está achando da nova, desse novo espaço? Ah, maravilhosa. Estou amando. Comecei aqui graças às meninas e agora a gente continua trabalhando. Achei o máximo a loja, é a cara dela. Está super moderno. Ah, parabéns aí. Obrigada. Pelo seu trabalho, para você também, viu, Thalita? Sucesso aí para vocês. Daqui a pouquinho a gente vai voltar, não saio daí, porque eu tenho mais novidade para trazer para todos vocês. Óticas Diniz, 10 anos de São José do Rio Preto e quase 11. E eu estou aqui, mais uma vez, participando da inauguração de mais uma ótica. Só que não é uma ótica qualquer, é a Prime. E a Prime, quando você pensa nela, você pensa, lógico, já imagina você num óculos de grife famosa. Eu estou aqui com a Vanessa. Festão, hein, Vanessa? Ai, graças a Deus, maravilha. Eu estou muito feliz. Obrigada, tá, por você ter vindo. Se eu não inaugurar sem você, Cida, não é inauguração. Verdade. Aliás, todas as lojas de São José do Rio Preto, só uma que eu não fui. Mas todas eu fui, dou sorte, levo os meus fluidos positivos. E lógico que a Vanessa, além de ser muito festeira, porque pensa numa mulher festeira, é ela mesma. Ela trouxe todos os seus conhecimentos como empreendedora, como mulher de sucesso, lá do Rio Grande do Norte. Natal, é isso mesmo, né? Natal, Rio Grande do Norte, direto para Rio Preto, para abrir 10, 6 aqui, no total 15 lojas. 6 em São José do Rio Preto e na região 10 e 15 no total, graças a Deus. Que maravilha, já 15. Eu tenho, cada vez que eu converso com você, eu tô perdendo as contas. Que maravilha, né, Vanessa? Essa é a segunda Prime, Rio Preto? É. A gente tem uma no Iguatemi e essa aqui agora na Redentora, na Voluntários, do lado da HO, que eu estou muito feliz com essa loja. Eu acho que estava faltando no coração da cidade, né? Agora, você escolheu um endereço maravilhoso, porque essa clínica aqui, a HO, é maravilhosa, tem médicos profissionais espetaculares, com certeza vão indicar para vir aqui comprar nas Óticas Diniz. Ah, eu espero, eu também, são profissionais de qualidade, altíssimo nível. Então, assim, eu faço questão de estar próximo aqui, porque para mim é um privilégio estar trabalhando do lado de oftalmologista do nível que tem aqui no hospital, né? Aliás, eu quero até registrar que essa casa aqui foi por longos anos da família do Dr. Ivan Rolenberg. Ivan e Noêmia Rolenberg. E agora se transformou em Óticas Diniz. Isso me deixa muito feliz. Inclusive, eles estão aqui hoje. É. Eu fiquei muito lisonjeada da presença deles, porque essa casa aqui é uma casa belíssima, que faz muita história, né? Eles são oftalmos,
verdade. De pai, o avô, já vem de família. Uma história. Né? Uma história. Quando eu soube disso, eu fiquei muito feliz. Mas mais alguma coisa para acrescentar, Vanessa? Porque daqui a pouco nós vamos conversar com a Bárbara Evas, com a Fabiana Teixeira, com a ex-Big Brother. Vai também o Duda Nagli, daqui a pouco chega, né? É, a festa tá grande, né? Nossa, só VIP. Só VIP. Eu queria marcar, eu queria que a cidade soubesse que tem essa loja nova, com as melhores marcas, é Chloé, Dolce & Gabbana, Tiffany, Prada, as melhores marcas mundiais tem nessa loja. Que a Diniz tem a loja comum, mas tem a loja Prime também. Então atende todos o público, né? Não específico só A, B, C, D, não, todo mundo. E isso quero que venham conhecer, quero convidar, porque as melhores grifes mundiais estão aqui com até 50% de desconto. Quer dizer que não compra quem não quer? Não. Só quem não quer. Olha, obrigada, Vanessa, estou muito feliz mais uma vez por estar aqui nesse momento tão importante na tua vida empresarial, na tua vida junto com seus amigos, seus parceiros, com a sua família. Eu que fico feliz. Obrigada pela sua bênção. Se não fosse você, eu não teria aberto desde a minha primeira loja. Eu falo que você é aquela é o padre que vem abençoar minha loja. Beijo grande. Obrigada. Tudo de bom, querida. Marcando presença VIP aqui nessa noite de inauguração da Óticas Diniz Prime, minha querida Bárbara Evas. Veio, aí, como sempre, arrasando, né, querida? Vim na correria, tava em São Paulo, quase não chego, trovão, você viu? Chuva, mas cheguei, graças a Deus. Agora, querida, vamos falar uma coisa. Você, hoje, tá residindo entre Rio Preto, São Paulo e Rio, é isso? Não, tô só morando em Rio Preto mesmo. Tô morando aqui pra ficar perto do meu namorado e também... Esse namoro tá muito firme, você não acha? Eu acho, já tem um tempinho já, um ano e pouco. Mas não, o importante é a gente, tô trabalhando aqui, tô trabalhando em São Paulo. Então, tá dando pra conciliar tudo. Beijo, querida. Beijo. Prazer em te ver, viu, meu bem? Arrasando como sempre, tá aqui, Fabiana. E lógico que você veio prestigiar esse evento, porque você também é amiga de Vanessa, né? Na verdade, a Vanessa, a gente ficou amiga através das Óticas Diniz, né? Que eu fui contratada para fazer o evento e nos tornamos grandes amigas. E hoje, através da Vanessa, eu trabalho para o grupo todo das Óticas Diniz lá na região de Ribeirão, Batatais, Franca, Sertãozinho, um grupo de 14 óticas. E também estou sempre junto com ela nos eventos maravilhosos e filha quase de Rio Preto, né? Agora estou vizinha, assim, é verdade. Quase uma moradora. Prazer em ver você, tudo de bom, viu? Prazer é todo de ter você aqui. Aí, gente, participando aqui dessa noite de inauguração das Óticas Diniz, Duda Nagli. Chegou tarde, mas chegou. Isso que é importante, né? Mas aí, tudo bem? Faz parte do show, né? Esse negócio de chegar um pouquinho atrasado. Todo mundo, cadê o Duda? Cadê o Duda? Aí eu chego. É, chega e abafa, né? É estratégia, tô brincando. Não, mas nós estivemos juntos lá em Araçatuba, lembra, né, do Braseiro. Vamos falar um pouquinho, como é que tá a carreira do moço? Amanhã eu vou estrear uma série na Fox, no canal Fox, Fox Premium e no Fox Aplicativo. No aplicativo eles vão liberar todos os episódios de uma vez só pra gente poder maratonar, que é a nova gíria do momento, maratonar série. Você maratona série? Eu não. Não? Eu tenho preguiça. É muito legal que você assiste todos os episódios. É legal, é isso que eu tenho. Esperando o próximo episódio. E aí a gente tá lançando essa série amanhã, que eu sou um lutador de vale tudo. Olha que massa. Faixa preta de jiu-jitsu, então tem muita ação. Eu gosto muito de cena de ação, sabe? Então, como é que você vê a inauguração das Óticas Diniz aqui em Rio Preto? Não, é impressionante como tá cheio e tá animado aqui, né? Não, e Óticas Diniz é a maior rede de óticas do país, né? Pois é, é incrível, é muito grande a rede. E aí é sinônimo de qualidade, né? De curadoria dos produtos. E eu tô aqui também representando a marca Fox de óculos. Que eu sou representante também da marca, o embaixador. Vai estar aqui a óculos? Tá aqui, a gente vendeu um lote enorme aqui para as Óticas Diniz aqui da região. Então, se tudo der certo, a gente vai ficar com tudo aqui com os óculos Fox. Que bom. A família vai bem? Vai bem, vai muito bem. A família é a melhor parte, né? É verdade. Beijo grande, beijão. Querido. Prazer obrigado, em revê-lo, viu? Prazer é meu. Obrigado. Obrigado. Bem, pessoal, o programa Cida Caran encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês e fiquem ligados todos os sábados às 13 horas e 15 minutos aqui pelo SBT.
porque sempre eu vou trazer eventos tão concorridos, tão bacanas, como esse que vocês acabaram de ver. Se não deu para você assistir, acessa meu site. Lá você vai poder conferir minha coluna, meu programa e, lógico, que eu quero que vocês me sigam nas redes sociais, Instagram, Facebook, eu estou em todas.